site me aguarda. Qual que é o nome do programa? Estamos aqui no Me Aguarda. Um abração aí pra galera do site Me Aguarda aí do Ceará. Valeu. Aí, galera do site Me Aguarda, aqui é Rodrigo Minotauro. A rapaziada do Me Aguarda, um abraço aí, com Deus aí. Aí, galera da Me Aguarda, eu sou o Rosimar Toquinho. Valeu, deixa um like e abraço aí pro site Me Aguarda. Valeu, galera. Um abraço aí pra galera de Fortaleza aí, do site Me Aguarda aí, obrigado aí pela moral aí, valeu, galera. E é o seguinte, vocês ficam na atividade aí no site, que é sucesso, várias lutas e vão vir outras melhores ainda. Valeu! Deixei passar, entendeu? Mas ele deixa passar. Vai pro lado, ele treina uma coisa que tem a ver com o conseguir treinar. Entendeu? Pode ser. Aí, Sazinho, o que você quer falar sobre o Gutenberg Melo aí? O Gutenberg é um grande amigo de muitas lutas, né? Desde 95, 94, que a gente vinha participando de eventos, seja em Natal, em Fortaleza, na Paraíba, em Pernambuco, a gente sempre viajava levando nossas equipes em peso. E o Gutenberg sempre, mesmo no carro da competição, sempre um cara muito cortês, gente boa, um verdadeiro mestre, né, do jiu-jitsu, temperante, um cara excelente. Eu fico muito feliz aqui quando ele assume, ele de repente ele vem ajudar os meninos do projeto, né, do Ação em Reação, a dar um suporte, né? Porque toda a equipe precisa de um mestre, né? De uma pessoa mais vivida para poder dar as orientações. E o Gutenberg, né? Da linha do Carlson Grace, que eu tive o privilégio de conhecer pessoalmente, é honra as suas raízes. Isso é uma coisa muito importante para mim. Então, o Gutenberg, além de ser uma grande pessoa, é um cara que respeita essa questão da tradição, da raiz, né? Da origem. Primeiro, eu quero agradecer a presença do mestre Gutenberg aqui em Fortaleza. Ele veio aqui para dar um seminário e concretizar a nossa filiação com ele. Aqui no Estado de Ceará, a gente dá a sua reação, vai representar Gutenberg Melo e Carlson Grace. Isso é uma honra para a gente, até porque é uma referência no jiu-jitsu nacional e internacional e é um dos 100 faixa preta do mestre Carlson, são 12 mestres Carlson. Seminário foi show, pessoa muito bem, uma pessoa maravilhosa, gostei, cara decente, né? E veio aí, né, abrir um filial aqui no estado, e o que eu tenho a desejar é só sucesso para ele, todos os faixa preta, né? O pessoal faça trabalho sério, com muita humildade, entendeu? E consiga conquistar seus objetivos. É isso que eu desejo para o mestre Gutenberg Melo e para os responsáveis aí, para o Moisés. Mas vem só acrescentar, mais uma vez nós estamos aqui no CT trazendo um grande nome, o Gutenberg Melo, um dos faixa preta do professor Carlson Grace, um cara de totalmente libada, né, um cara altamente respeitado e que só vem a trazer mais experiências ao grupo Ação em Ação, que está de parabéns por ter conseguido se filiar a Carlson Grace e representar a Carlson Grace aqui com honra, né? Isso é uma honra para o grupo estar aí mais uma vez trazendo um grande nome aqui e a gente aproveitando para ceder o espaço, porque é importante que a gente venha a fazer o esporte se difundir cada vez mais, né? Estamos aqui com Gutenberg Melo, um dos 109 faixa preta formado pelo mestre Carlson Grace, que veio dar um seminário aqui na cidade. Mestre, o que você achou do seminário da galera aqui? Gostei muito, rapaziada bastante nova, então com muito gás, com muita garra. E já ouvi, inclusive, que proporcionalmente é uma das equipes que mais faz campeões aqui. E exatamente é o que eu gosto de fazer, é treinar campeões. Eu trabalho muito com jiu-jitsu de competição, graças a Deus eu tive muito sucesso. E para mim já vai ser mais uma oportunidade de voltar a trabalhar com mais garra ainda, com mais vontade. Claro.
trabalho e a gente acabou juntando as equipes, entendeu? E começando a fazer um trabalho agora coletivo, tá? do Gutenberg Melo do Recife, com o projeto Ação e Reação, tá? E agora nós somos basicamente uma coisa só. Como é que está o jiu-jitsu lá em Pernambuco? O jiu-jitsu lá está muito bom, mas ainda existe muito oportunismo, muita gente fazendo campeonato sem ter condições de fazer, entendeu? Ainda falta muita organização e infraestrutura. O que tem crescido muito lá em Pernambuco é o MMA. O MMA tem tido eventos excelentes e os lutadores de jiu-jitsu estão começando a voltar a se destacar nos eventos de MMA. Isso é que é o mais importante para mim. E você tem uma equipe de MMA lá, né? Eu tenho uma equipe de MMA e uma das coisas que está acontecendo, que está me fazendo ficar bastante feliz, é que os meus alunos estão lutando jiu-jitsu no MMA. Entendeu? Tem gente finalizando de armlock, de triângulo, enfim. Entendeu? Então, a gente está tentando voltar, que é uma proposta minha, entendeu? A valorizar o jiu-jitsu. Hoje em dia, você vê uma luta de boxe no MMA, às vezes não vai nem pro chão, ou quando agarra, solta rapidinho, entendeu? E o lutador de jiu-jitsu, ele tem que valorizar a arte dele. Pode ser que não seja o mais bonito, de repente, dá soco, dá pontapé, sai mais bonito, mas a nossa luta é eficiente. Quando a gente finaliza, a luta acaba. Entendeu? Então, isso é que é o mais importante. Eu até entrevistei um aluno seu, Eduardo Melo. Como é que anda com ele? É um dos destaques lá, né? Firme, ele vai lutar agora no final do mês. Tem uma luta no interior de Pernambuco e ele vai voltar exatamente pro MMA. Tá naquela fase de perder peso, que não é uma coisa, inclusive, que eu gosto muito, que eu acho que enfraquece muito as pessoas, essa coisa de baixar 10 quilos, como teve lá. Você viu agora nas prévias do Ultimate, lá na pesagem, você olha para a pessoa, o estado dele não está uma coisa bonita, bacana. Entendeu? Eu ainda sou daquela época que o cara batia o peso e era aquele peso. Entendeu? Eu não sei ainda exatamente onde é que vai dar essa coisa de perda de peso extremo, porque perde muita proteína e eu acredito que não seja uma coisa muito boa. Mas o futuro é que vai dizer. O que achou da garotada aqui, da molecada aqui do Ceará? Muito bacana o projeto do Cristiano e do Moisés. É um projeto muito legal e lá trabalho com projetos também. Eu me sinto totalmente em casa, inclusive porque eu tenho essa opção pelos mais necessitados, vamos dizer assim. Eu trabalho muito para quem não pode. Eu adoro ver um menino que não tem ninguém, que não tem apoio, não tem nada na vida, e chegar lá, botar um kimono, ganhar uma luta, botar uma medalha. Eu acho que isso valoriza, eu acho que isso tira o menino da rua, bota ele num caminho legal. Eu acho que o jiu-jitsu, a gente tem a religião, a gente tem outras coisas, mas o esporte também é um super caminho para a gente realmente colocar as pessoas e elas estarem do lado do bem, né? Que é o mais importante. Recentemente a Sport TV fez um seriado, um documentário, Surf Jiu-Jitsu. Era a mistura de surf com jiu-jitsu. Sei que você é um fã das ondas, cara. Como é que anda o surf? É, eu tento aí, né? Eu tô com 53 anos. O que vier é louco, né? As ondas a mais que o PH. Mas eu continuo surfando 2-3 vezes por semana. Eu vou mantendo. Tô com a casa na praia, então sexta-feira já viajo para lá e já fico. É o que eu posso fazer. Nas férias a gente surfa mais um pouquinho, faz uma viagem, alguma coisa. O surf também sempre foi uma das coisas que eu gostei de fazer realmente na vida. Inclusive eu patrocino alguns atletas, mesmo sem dinheiro, mas eu ainda consigo chegar ali. Eu tenho uma vizinhança, minha casa é num lugar bastante simples lá da Baía de Maracaípe, e os meus vizinhos eu sempre pago uma inspeçãozinha, arranjo um patrocínio, uma viagem, alguma coisa. Inclusive tem dois aqui no Ceará competindo que chegaram lá no top, entendeu? E são fruto da nossa comunidadezinha lá. E qual é a receita aí, mas para se viver bem? Viver bem? Tem outra pergunta? Brincadeira, né? Eu acho que viver bem é viver com saúde, entendeu? Sem muito conflito com as outras pessoas, trabalhar duro, trabalhar sério, entendeu? Não ouvir os comentários ruins das outras pessoas, passar por cima disso. Família acima de tudo, entendeu? Ser uma pessoa que valoriza a família. Então eu acho que é isso, você andar correto, andar no rumo certo, e as coisas vêm com o tempo. Espaço é seu, mestre. Agradece quem você quiser. Eu gostaria de agradecer
ao pessoal da equipe Ação e Reação, que me convidaram para eu vir fazer esse seminário. Quando eu estava fora, eu fazia bastante seminário nos Estados Unidos, mas já tinha entrado, inclusive, um tempo que eu não fazia esse seminário, eu estava mais dedicado realmente a treinar meus alunos e tal. Mas nesse ano agora eu já estou com alguns convites, eu vou viajar e já tem pelo menos 3 seminários fechados nos Estados Unidos e provavelmente um na Suíça. Então já vou voltar a trabalhar um pouco. Mas o meu ofício mesmo é ser aquele professor mesmo. Chega na academia, bota a galera para aquecer, dá aula. Esse é o meu prazer. Eu estou às vezes na política e tudo esportivo, mas o meu prazer realmente é dar aula. Essencialmente mesmo eu sou um professor. É isso aí, um abraço aí para o site, um abraço aí para tudo, para a imprensa, que é super importante para a gente, porque se a gente não tem quem divulga o que a gente faz, nada aparece e a gente não é ninguém. Então o papel da imprensa ele é fundamental para as coisas, para a realidade, para a verdade ela aparecer de fato. Então um abraço aí para a imprensa de uma forma geral. Tudo de bom.